שלום התורדוס, סתם עושים פרשת דברים. נוסה פרשה, אלא שמענו דברים, אז אג'ן תסתמן שמה אלא די חזון. שבת חזון, פורקרזה דה הפטרה, כאשר תשווה היא לרנסה פרשה. כעס הפטרה, פאלה, סוברי, ידע שור קונהו וחמור אבוז בעליו. ישראל לא ידעה מי לא אתבונן. como então a gente pode ver dessa haftarah, que fala o paçuco O boi, o burro conhece o dono deles. Mas meu povo não consegue reconhecer, me reconhecer, me conhecer, de saber que aqui, eu estou aqui. Lo Israel lo a mi lo edvonam. Hoje a gente vai entender o que quer é dizer. Quando se fala dessa aftará que fala um pouco sobre sobre a destruição, sobre as coisas ruins que aconteceram com a Bíblia Israel, a conexão com isso e é com o fato que a gente precisa ser pessoas que prestar atenção, ser mais atento e entender a mensagem que está chegando através, mesmo dos castigos que a Shem do Shemanda a destruição do Betamigdash... Qual a mensagem que a gente precisa entender? A gente sabe <laughs> A famosa, Masejet Makot, que conta sobre Rabi e os sábios estavam andando no Monte Escopus, Rara Tzofim, estavam olhando lá o lugar que foi destruído o Bet Mikdash, e eles viram uma raposa que está saindo entre as ruínas de entre saindo de Kodesh HaKodeshim e todo mundo começou a chorar e Rabi começou a rir, ficar feliz Perguntaram para ele por que você está feliz. Ele respondeu por que vocês estão tristes. Eles falaram como a gente não vai ficar triste. Uma raposa que está saindo do Kodesh Kodashim, o lugar mais sagrado que só Kohen Gadol que era Tzadik, poderia entrar em um Kippur e sair vivo. Agora, uma raposa que está entrando assim, entrando, saindo, como se fosse. Como dá para entender isso? Claro que a gente vai ficar triste. A Bequiva falou exatamente isso é o um motivo de ficar feliz porque já que as profecias negativas foram cumpridas também as profecias positivas da Geulah da Redenção vão acontecer verdade a gente precisa entender a Bequiva a Bequiva para cada momento e momento cada tempo a gente precisa saber como se comportar. Tem agora um momento de destruição. Eles estão tristes por isso. Agora é o um momento de choro. Depois você fala para ele: sabe o okay, quê? A gente chorou bastante. Agora vamos ficar felizes? Tudo bem. Mas parece que a Beakiva, ele está vendo o fato com uma raposa saindo com Kodesh Kodashim como um motivo para ficar alegre. É, mas não dá para entender, a Bekiva, é como você fica alegre de uma coisa dessa. Não dá para ficar alegre disso. Então, fica chorando com todo mundo. E depois você pode falar algumas palavras de Nenê Qual é o segredo aqui? Como o aqui Akiva, ele, ele consegue ficar feliz nesses momentos? Tem mais uma Gemara. Que conta sobre a destruição de Betamigdash. Sobre Rabbi Yohanan Ben rabbi o Yohanan Ben Zakkai estava andando. Estava andando nas ruínas de Ursalaim, estava andando lá com o cavalo dele e de repente ele viu uma moça que estava tirando, procurando sementes de cevada entre os fezes dos árabes. Perguntou para ela, quem é você, como você se chama? Ela falou: Eu sou a filha de Nagdimon Ben Gurion. Nagrimon Ben-Gurion era um grande rico de Ushanaim, também tzaddik, fazia muito reset. Falou a Rabbi Yorhanan assim para ela: Olha, o povo de Israel precisa ficar feliz. Quando eles sobem, ele sobem até até o céu, quer dizer, quando a situação é boa, o povo de Israel está fazendo mitzvot, tudo isso, tem um grande sucesso. E precisa ficar feliz o povo de Israel. Quando eles estão pecando, estão descendo até o lugar mais baixo, até que precisa mexer com os fezes dos, dos burros, fezes dos animais dos, dos árabes. E aí a pergunta é: Rabi e posso entender por que eles precisam ficar felizes quando eles são? O oh, Israel tem muito elevado, mas quando estão descendo precisa ficar feliz? Você vai falar precisa ficar triste? Porque a Shrecha é Israel que fala assim? A resposta fala para o uma coisa muito forte. Ele fala: a tendência do ser humano, a coisa mais importante que uma pessoa precisa é sentir segurança. Sentir segurança que não vai ter surpresas. Então, hoje, ele trabalha, ele está economizando, colocando dinheiro do lado. Para ter uma segurança, ele vai pagar um seguro bom, ele vai fazer de tudo que não vai ter surpresa, surpresas na vida dele. Ele precisa de uma segurança. Isso é uma, a tendência da pessoa. Isso é uma coisa mais importante que uma pessoa quer. E faz parte disso, quando acontece uma coisa, ele, ele tem, ele precisa explicar. Aconteceu uma coisa, fala para ele uma coisa, fala para ele: "Ah, sabe o que? Faleceu esse fulano." Aí quando ele pergunta: "Mas quantos anos ele tinha?" É, ele tinha 90 anos." "Ah, tá bom, a pena faleceu, mas 90 anos, tá, é bom." "Ei, não fica no momento tá mexendo com ele." Mas quando uma pessoa jovem falece, fala: "Que aconteceu? Por que faleceu? O Que aconteceu?" Por que isso? Uma pessoa não quer surpresas. Ele quer explicar tudo de acordo com as regras que ele está se acostumando a explicar. A mesma coisa quando o povo de Israel está sofrendo, tem os inimigos. Muitos falam contra o Homem Israel. Muitos fazem coisa, coisas contra o Homem Israel. Aí temos uma, também uma explicação. A explicação é uma palavra muito famosa. Que a gente gosta sempre de explicar. Se chama antissemitismo. Ah, essa pessoa, antissemita. Essa coisa é antissemitismo. Temos uma palavra para poder explicar as coisas que estão acontecendo? A gente tem como explicar, não temos muita surpresa. Mas verdade, quem está fazendo os problemas para o Amissal, Quem está dando os castigos e o não é essas pessoas. E Borrelhão que está chamando a gente. Isso. Então, como Hashem faz para poder que a gente vai prestar atenção que é ele? E não é eu, esses inimigos do povo de Israel? Ele faz o volume do castigo muito forte, fora da natureza, para a gente não poder se desculpar e explicar um monte de explicações. Por isso o holocausto tão difícil 6 milhões de pessoas. Não poderia castigar de uma maneira mais fácil? A resposta é essa. a, gente, a ia castigar, a gente tinha respostas. A gente tinha explicações. A Shem castigou tão forte para a gente refletir. A Shem quer que a gente vá refletir. Porque se a gente não reflete, a gente recebe o castigo. E ainda a gente não avança. Então para quê? A toa. A Shem não quer que vai ser a toa. Isso recebe da gente. A Shem quer... Que vai ser de uma forma fora da natureza para a gente refletir. Isso que fala Rabi Yohanan. Se uma moça filha de tzaddik, filha de rico. Ela tá vendo semente entre os fezes. Quer dizer que é tão forte fora da natureza. Que não tem como explicar. Não tem explicações mais. Tem somente tem uma coisa a saber. Que é a Shem que está dando uma batida. E... A gente precisa se mudar e esperar o momento que a Hashem agora vai dar o carinho, o carinho para a gente. Isso é o ponto de saber refletir e saber entender. Por isso, falar a a Vocês precisam ver a situação quando chega o castigo e fora do normal, fora da natureza, porque através disso vocês vão saber que é Hashem que está mandando isso. A mesma coisa, fará a Akiva. Se não tinha uma raposa saindo do Kodeshakodashim, vocês iam ver somente a destruição da Betavidas. Vocês iam chorar? Não. Por que vocês choraram por causa da raposa? Por isso que é triste. Se não tinha a raposa, ia explicar. Sim, tinha uma guerra entre os romanos e também tinha pessoas que ficavam se revoltando contra os romanos, aí destruíram. Mas quando chega. O, o capricho do castigo. Uma raposa que está saindo de lá. Aí já exagerou. Saiu fora do normal. Mas isso é um motivo para ficar feliz. Porque isso que faz para a gente refletir. Que a não é os romanos. É a que deu a batida. É a que está chamando de volta. A que quer a gente se aproximar até Ele. A está gostando da gente. E um dia também... Vai chegar o momento da guiúla. Isso de entender que há como é grave o castigo, assim que a gente também consegue refletir para se aproximar até ele. Isso que fala Davi da Melech no Teilim Gimel. Quando Davi estava fugindo do próprio filho dele, ele fez um canto. Pergunta a Gemara: como canto? Você vai falar choro no canto. Falar, camarada, a vida melhor sabia que ele vai receber castigo, como o profeta Natan falou para ele. Ele falou, achei que eu vou receber um castigo com um uma escrava, uma amzer, vai querer me matar. Agora que eu sou meu filho, quer me matar, então tudo bem. A pergunta é que tudo bem? Nada é bem. E mais grave que pode acontecer fora do normal, um filho quer matar o pai. De acordo do que Rav Lopiano explica para a gente. Isso é o segredo. Fala da vida melhor se tinha um escravo ou uma mulher que queria me matar. Ia explicar que tem inveja, que uma pessoa malvada, é uma pessoa ruim que quer me matar, por causa que ele é ruim. Mas não é aqui uma, um castigo, um chamar de intenção, uma coisa para apagar o meu pecado. Não ia explicar assim. Mas agora que meu filho quer me matar, não tenho mais explicações. É fora do normal. Agora é a Shem que está chamando. Isso é o grande segredo. Por isso que David também fez para isso um canto. Mismor, Le David. Quando é fora do normal, é a Shrech em Israel, como o Rabbi Hanan Mitzakai. Precisa ficar feliz com isso. Quando é uma raposa fora do normal, Rabbi Akiva que fica feliz com isso. E é também com Davi da Melech, quando o próprio filho quer matar ele É uma coisa de mesmo Tisha B'Av tem um momento que é triste de um lado, mas de é um momento que se chama Moed, que é feliz, a gente não fala Tachanun. Nesse dia. Dentro de Tisha pode ver também a esperança e a nechama. Dentro do dia de Tisha tem uma metade de Avelut e uma metade de Nechamá. Avelut, luto, não é sempre uma coisa triste. Avelut é se conectar. Se conectar com a nossa história, se conectar com o que aconteceu com a gente. Se conectar como a gente pode melhorar. Isso é a veluta. A Av, depois de Av, tem ilul. Depois do mês da destruição, tem um mês de refletir, de fazer chová. Isso que fala. Razone ben amos, que a gente fala no nosso Avtarah. Yadasha o Coneu, o e o Zbalav, o entende que não é o dono dele. Amilo Yada, e Adá, nosso povo não, não consegue refletir bem. Que pena falar Hashem, que eu estou trazendo para eles castigos, estou trazendo para eles coisas ruins, não consegue refletir. Gente, vamos pensar o que aconteceu no 7 de outubro: o, o, o melhor exército daqui, do, do lugar do, de Israel, de todos os países, melhor exército que pode existir o Relavir, o exército lá, a parte aérea, os aviões, a inteligência, a tudo, a informação, o Mossad, tantas coisas que a gente muito melhor do que esses árabes lá do, do Gaza. Mas como eles conseguiram? Como conseguiram? Quatro horas, oito horas, sem resposta e fora do normal. Ninguém, ninguém Consegue explicar. Mas isso que Hashem queria. Se a gente conseguia explicar, a gente ia falar. Não, porque a gente pegou os, os territórios, por isso que eles estão contra a gente. Sempre a gente tinha explicações. Hashem fala, estou colocando, fazendo isso fora. Não tem mais explicações. Uma coisa só. Hashem está te chamando de volta. Quando você tá Hashem. ‫אז'ן צ'י סנצ'י כשאשם ‫כי אתה שומע נג'י וולטה. ‫אז'ן צ'וואר יפלצ'י, ‫אז'ן צ'ווי וולטה רטאלי. ‫בעזרת השם, ‫כי אשן צ'ווי פודר תרב מריטו, ‫ג'וור הגאולה, ‫הקונסטוסון בבית המקדש, ‫לוגו לוגו. ‫שבת שלום.